Eu sempre falei para vocês que eu gosto muito de tecnologia, sempre estou antenado, né, para as coisas que são agregadas no nosso dia a dia. Agora a gente precisa saber que elas existem para a gente poder utilizá-las e fazer a aplicação mais adequada para cada tipo de atividade. Vocês lembram no passado, quem trabalhou muito em indústria, que a gente falava da posição sentado em pé, que a pessoa tinha que ficar levantando muito, então se fosse ficar sentado o tempo todo não daria certo, ela teria que ficar levantando. Aí eu lembro, quando eu trabalhava numa indústria de alimentos, que foi desenvolvido um banco sentado em pé. Só que ele era bem, é um protótipo, né? Então, quer dizer, tinha suas limitações, mas já começou lá atrás, há 20, 25 anos, falar sobre adaptação, né? Adaptar os postos de trabalho ao biotipo das pessoas e não ao contrário. Muitas vezes as pessoas trocam os empregados, não quer mudar nada no posto de trabalho. Na realidade, a ergonomia, ela diz o seguinte: você tem que adaptar o posto de trabalho ao ser humano e não o ser humano ao posto de trabalho. E aí, eu olhando essa questão, lembrando, eu me deparei aqui com a minha mesa, que eu adquiri um tempo atrás. Olha só, a minha mesa ela tem regulagem de altura. E para que serve essa regulagem de altura? Justamente para isso, para que você mude a sua questão ergonômica. Olha, estou subindo a mesa aqui, ó, e vamos supor que eu quero. Olha só, estou subindo. Eu tenho 1,88 m. Então, olha a altura que essa mesa vai ficar. Então, se eu quiser trabalhar em pé, então eu estou em pé aqui agora. Eu coloquei rodízios na minha mesa. Então, depois eu mostro para vocês também. Então, eu posso mudar aqui a posição ergonômica propriamente dita. E aí, eu mudo aqui no meu cenário. Eu estou adaptando o cenário ainda aqui do meu estúdio, do meu home studio, né? Mas é só para mostrar para vocês, ó. Eu estou subindo aqui, ó. Ela já está na altura máxima dela. Aí eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Só que eu consigo trabalhar em pé. Eu vou descer um pouquinho, vai ficar na altura dos meus braços, ó. Eu apoio aqui o meu braço. Eu estou em pé. Tá vendo? Eu posso trabalhar aqui olhando para o monitor, com o meu mouse na mão aqui, apoiado 90 graus na própria mesa. Então, se eu quiser passar um tempo em pé para poder mexer nas articulações, eu faço isso. E depois eu posso descer a mesa. Olha só. Legal, né? Vai ficando até longe do microfone aqui, mas eu vou abaixando para vocês verem. Ó, tô abaixando a mesa. É um motor que a mesa tem, né? Chegou no limite dela, eu sento aqui e posso virar minha mesa aqui na medida que eu precisar. Beleza? Então eu queria deixar esse vídeo para vocês. Você que é da nova guarda, da velha guarda da segurança, é só lembrar da questão ergonômica. Não é adaptar o homem ao posto de trabalho, e sim o posto de trabalho ao homem. Eu queria até qualquer dia fazer uma live sobre isso, se vocês quiserem aí, quem me segue no canal, que é da área de saúde e segurança, ou gosta desses temas, né, mesmo que não seja da área, sobre essa questão ergonômica. Um dia um profissional de segurança, um técnico, falou para mim assim: Romildo, por que eu não consigo implantar a ergonomia em toda a minha empresa? Eu começo, daqui a pouco fica pela metade e fica sempre pendente, nas auditorias eu não passo muito bem porque não foi implantado 100%. E aí eu queria comentar sobre isso, por que as empresas não conseguem. Eu sei mais ou menos o que acontece e como que a gente resolve isso. Mas eu queria comentar isso sobre, de forma prática, numa live. O que que vocês acham? A gente poderia se reunir, conectar aí pelo Zoom, pelo Meeting, e a gente fazer uma live falando sobre isso. Porque nesse canal, gente, quem me segue sabe, eu gosto de falar de coisas diretas que resolvem no dia a dia. Não ficar falando só sobre normas, procedimentos, sobre metodologias que na realidade não chega na ponta. Por que as coisas não são implantadas na sua totalidade? Porque ou são muito complexas, ou porque são mudadas muito facilmente ao longo do caminho, em virtude do tamanho que elas são, e aí vem a evolução. Então a gente precisa estar atento a tudo isso. Você já tinha visto uma mesa assim, que sobe e desce, que você regula? Eu coloquei rodinhas na mesa, ela não tinha, então foi uma adaptação minha. É que eu pudesse usar em várias posições, né? Ficasse mais portátil. Tá bom? Um abraço forte aí, falando um pouco sobre ergonomia hoje. Não é ergonometria, já vejo as pessoas falando: ah, eu vou cuidar da minha ergonometria. É ergonomia. Abraço forte.